Gosto de tentar em Alcobaça para estar com a minha família e os meus amigos, mas é tão cansativo andar para lá e para cá. E agora vou ficar aqui pelo menos duas semanas e tal. E gosto de estar aqui e a minha casinha também. E é isso. Estou super cansada. Tenho tipo uma mala gigante para ir tirar de comida. Basicamente só comida, como vou ficar aqui mais tempo. E tenho uma reunião com um trabalho de grupo, entretanto às 5, daqui a meia hora. E, yeah, é isso, pronto. Só queria dizer que já cheguei em casa, update, yeah. Hoje vou comprar um carregador para o meu telemóvel com a Bárbara, porque, esperta como eu sou, esqueci-me do meu, em Alcobaça. E agora não tenho bateria em telemóvel, há um dia. Quero tanto conciliar o YouTube e a faculdade, mas é tão difícil. É que já era difícil conciliar o YouTube e o secundário, então a faculdade é tipo hardcore. Mas pronto, espero que vocês gostem e percebam que eu ando com boa pressão. Eu e toda a gente, não estou só a dizer que sou eu. Mas pronto, é isso. Guess the lack of profession, guess the lack of dress, I guess it's out of the question. I just got the impression what you need from me. As far as I can see, there's none. As far as the eye can see, I can see, I can see, I can see. Yeah. Gave me love that I never knew I needed, but she brought it, so she got it in the bag. Got me eating up. Com aulas não fazemos nada. E pronto, eu gosto desta vida de facula. Para a semana morremos, mas esta semana é de chill. É assim, assim. Ah, tão bom. Calma, não, não. Assim, assim. Ah, com o outro. Pois, assim. Queria imenso usar este casaco da minha avó, mas eu não gostei dele com a Star, só fica bem com aquelas botas altas, portanto, e também gostava de usar isto do meu pai, mas não senti a cena. E depois este aqui era demasiado quente, e depois este aqui era demasiado simples. Estou cheio de fome, e a Bárbara também. Já apanhamos bem autocarros, estou farta de apanhar autocarros. Que ainda foram 5 anos, foram tipo 2. Mas, cheirando. Cheirando xixi. Cheirou bem xixi, que nojo. Nós estamos a sentir-nos bem observadas hoje. Pô, sério, por que as pessoas se metem connosco? Já disse isto mil vezes, mas olha Lisboa pela quantidade de piropos. I don't know your name, but can I call you Mona Lisa? I cannot put your picture on my wall.
You got soul, you got everything I know wrapped around your finger. Like you got eyes, you got lips, you got hip, you got it, yeah, put me to the ringer. A world where I know you got it, babe, for it, oh, well, we all know, we all know, you got a bad for each other. Who cares, doesn't matter, well, tell me who's that boy over there. Making eyes, making me stare. Oh. Ai, malta, nem sei o que é que vos hei de dizer. A minha cara está um nojo. Olha, vocês não têm noção o que é que se passou. Tenho trabalho até aos olhos. Tenho dois exames esta semana e três trabalhos. E não fiz nada. Hoje, nem ontem. Entretanto, ontem começou-me a doer bué o dente, ontem à noite, bué, não dormi a noite toda, chorei a noite toda, não consigo respirar ar frio durante muito tempo, agora estou com medicação, por isso é que não me está a doer. Estava a pensar em ir para as urgências, não tenho madrugada, depois acalmou, vou amanhã a uma consulta, tenho que estar a medicação hoje o dia todo, mas umas dores tipo horríveis, não consigo respirar ar fresco, faz-me doer imenso o dente. Chorei tanto, sempre com a cabeça enfiada no meio das mantas para tirar quente a circular, tipo horrível. E agora a mãe deve vir no Glovo medicação para poder dormir-se até amanhã, senão não consigo. Ainda por cima esta semana tenho apresentações orais e não consigo falar durante muito tempo. Portanto, eu espero mesmo que amanhã isto resolva. Não sei o que é que pode ser, mas estou cheia de dores, não dormi nada. You are... my own hell, I won't let you out my sight, 'cause then I would have no light, and someone else would find your beauty new in mine. Estou há mais de 15 horas em frente ao computador e não me esqueci dos meus óculos em Alcobaça. Estou toda a ver mal, vou ficar toda cega, mas pronto, já fiz 3 trabalhos de 7, portanto, yeah. O que me irrita mais é de não ter tempo para fazer os trabalhos, é que eles não ficam completamente perfeitos como eu gosto, eu sou super perfeccionista, então, mas yeah. O que me está a preocupar no meio disto tudo é que eu ainda tenho testes quinta e sexta. E por estar a ter que fazer estes trabalhos todos, não tenho tempo para estudar para os testes. Portanto, eu espero que corra tudo bem, senão eu vou ao recurso. E se eu não conseguir fazer isto em recurso, eu juro que me passo. I'm walking up in line, being yours and being mine. I think that you know. Bem, malta, já estou em casa, na Alcobaça. Semana mais desgastante da minha vida. Em todos os sentidos. Tinha por isto, bem. Fui ao dentista hoje, finalmente, vocês sabem como é que eu tenho andado. Isto está horrível, ainda está tudo inchado. E ainda vou ter que ir ao dentista para a semana. Horrível. Estou com dores, que valha-me Deus. Para além disto, ainda tive que fazer os tais testes que... Enfim. Qual o pior? E trabalhos, ainda tenho um trabalho para entregar hoje, ao menos entro de férias hoje e depois recomeço dia 16. Opa, a sério, malta, que desgastante, a sério, que desgastante. E eu vou estar de férias para a semana, mas vou para Lisboa na mesma, porque apetece-me, gosto de estar lá. E então, pronto, devo ir na segunda, na terça, por aí, depois tenho que ir lá ao dentista. Estou tão cansada, sério, estou tão cansada. Eu, sei lá, já nem sei o que eu estou a dizer. Tenho que ir fazer aquele trabalho e dormir. Tipo, a sério. Ah.
Que horror. É isso, malta. Agora vou ter uma semaninha de férias, vou aproveitar para passear um bocadinho em Lisboa e assim. E na sexta vou para Setúbal ter com o meu baby. E depois recomeço. Tudo outra vez. Tudo outra vez. Só isso. Nem consigo mandar beijinhos quando este dia. Oh, sério?